Tuh. Ah, agora vai, mano. Até o vídeo que acabar, cara. Ui, ui, tá acabando. Não é pra todo história virar um fuzil. Oi, menininha da VK. Titida, pai, titida, pai. Rapaz, vai lá, já dá ali uma gelada na cabeça dele, vai lá. Vai lá dar uma gelada na cabeça dele.